Meu Senhor, tende piedade dos que andam de bonde e sonham no longo do percurso com automóveis, apartamentos. Mas tende piedade também dos que andam de automóvel quando enfrentam a cidade movediça de sonâmbulos na direção. Não esqueçais também, em vossa piedade, os pobres que enriqueceram e para quem o suicídio ainda é a mais doce solução. Mas tende realmente piedade dos ricos que empobreceram e tornam-se heróicos, e à santa pobreza dão ar de grandeza. Tende piedade, Senhor, das santas mulheres, dos meninos velhos, dos homens humilhados. Sede, enfim, piedoso com todos, que tudo merece piedade. E se piedade vos sobrar, Senhor, tende piedade de mim. Vinícius de Moraes. Deus é mesmo misericordioso e tem piedade de cada um de nós. Você acolha hoje o perdão de Deus, a misericórdia de Deus. Cada um tem as suas lutas, os seus problemas, as suas indas e vindas, o seu estresse, as suas preocupações. Mas nós estamos aqui com o programa Em Sintonia com a Fé, aprendendo a superar as preocupações e a ansiedade. Tudo bem? Que bom que você nos acolhe na sua casa. Tudo bem, Quirino? Tudo bem, Padre Abério. Olá, amigo, amiga aí de casa. Um abração, um grande dia para você. Um grande dia, uma grande expectativa para o dia que vai chegar. Um dia maravilhoso está para nascer na nossa vida. Amém. E sabe, Quirino, a gente fica ansioso demais quando acontece alguma coisa. Você, depende do que acontece, você diz, ai, está tudo perdido, ai, acabou para mim. Ou então acontece uma coisa muito boa, ah, agora sim a vida está fazendo sentido, agora sim tudo vai. Não, a gente tem que ter a serenidade, tem que saber que as coisas podem parecer ruins no início, mas depois a gente vai percebendo que aquilo tinha que acontecer, que aquilo nos ajudou. Ou então algo muito bom, pareceu muito bom, mas a gente percebeu que não dava para colocar toda a esperança naquilo. É assim, né, querido? É essa balança, né? Esse equilíbrio, né? A gente saber que nem tudo está perdido e nem tudo está conquistado também. A vida é uma gangorra, né, padre? É verdade. A vida é um vai e vem tranquilo, se a gente quiser. Basta a gente não se desesperar quando vier aquela notícia ruim e também não ficar muito eufórico com as notícias boas. A gente deve, sim, viver as tristezas e as alegrias, né? Mas com temperança, né? Eu espero que você, agora nesse momento, esteja vivendo um momento lindo, um momento de alegria, um momento de paz. Mas se não tiver, não se desespere, porque amanhã é outro dia. Amém. Amém. E eu lembrei de uma história para ilustrar esta nossa reflexão, que é uma história bem rural, né? Mas você vai se identificar com ela. Um homem ficou desesperado porque o seu boi desapareceu. E o boi era usado para o arado, né? Para puxar a terra, para deixar a terra fofinha, para plantação. E o boi desapareceu, ele ficou num desespero danado e foi procurar um outro homem que era considerado muito sábio. E todo mundo o procurava para pedir conselhos. E ele foi procurar aquele sábio, diz, o Senhor precisa me dar uma palavra, porque me aconteceu algo terrível, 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 uma desgraça. O Senhor há de concordar comigo que é uma desgraça, o boi, o único boi que eu tinha desapareceu, e agora como é que eu vou fazer o plantio, como é que eu vou fazer lá, arar a terra? O que o Senhor acha, não é uma desgraça? Perguntou para o sábio. O sábio olhou para ele e disse assim, talvez sim, talvez não. O homem falou, mas como? Talvez sim, talvez não. Não entendeu nada e foi embora chateado, porque o sábio não disse nada, né? E aí, como ele não tinha o boi, ele descobriu que o cavalo fazia melhor ainda aquele trabalho que o boi fazia. Que o boi fazia.
Aí ele ficou feliz da vida, procurou o sábio novamente. É, o senhor tinha razão, o senhor tinha razão, não era uma desgraça não, porque agora eu uso o cavalo é bem melhor, o senhor tinha razão, o senhor não acha isso maravilhoso? E o sábio olhou para ele e disse, talvez sim, talvez não. E o homem falou, não, mas o sábio tá biruta, não está batendo bem. E ele foi para casa, aconteceu que o filho dele, montando o cavalo para arar a terra, caiu, quebrou a perna. O homem ficou desesperado, e foi procurar o sábio de novo, é uma desgraça, me aconteceu, agora o senhor vai ter que convir comigo que algo muito terrível aconteceu, o meu filho único, que me ajudava em tudo, está com a perna quebrada, caiu do cavalo, uma desgraça, o senhor não acha? O sábio olhou para ele e disse... Talvez sim, talvez não. e aí, né, mas não, a história não continua. Aconteceu uma guerra, todos os jovens foram convocados, menos o filho dele. Então ele ficou muito feliz e foi falar com o sábio novamente, todo feliz. O senhor não acha isso maravilhoso? Meu filho não foi convocado para a guerra porque estava com a perna quebrada. É maravilhoso, o senhor tinha razão. O senhor não acha isso maravilhoso? Posso fazer a voz do sábio? Faz favor. Talvez sim, talvez não. É isso mesmo. Na vida da gente é assim, né, querida? A gente precisa confiar e saber que... Às vezes acontece alguma coisa que a gente acha o fim do mundo, mas aquilo pode trazer algo positivo, pelo menos um ensinamento. Ou, né, às vezes você descobre que porque você não foi naquilo que você... De repente foi impedido de ir, você foi protegido, um mal aconteceu, alguma coisa aconteceu, você poderia ter se acidentado, ou mesmo um acidente ajudou você a pensar mais sobre a sua vida, avaliar muitas coisas, a ficar mais com a sua família, tudo, né, na vida da gente. Tem um propósito, não precisa se desesperar, né, falar, ai, acabou, ai, vou arrancar os meus cabelos, porque tem gente que já tem pouco cabelo, que nem eu, se arrancar o que tem vai ficar careca, né? Então, não se desespere, acredita em Deus. Ô padre, mas tem umas coisas que acontecem que a gente fica bravo, né? De repente tá para sair de casa, aí esquece onde deixou a chave do carro, ou então o celular, ou então esquece aquele papel importante, fica procurando e fica e demora, e o papel está ali na sua frente, está pertinho de você e você não acha, fica ali brigando e fica enfurecido e fica bravo, vou me atrasar, não é possível que isso aconteceu, briga com a mulher, briga com todo mundo, e aí aquele momento que você ficou parado ali, às vezes impediu você de sofrer algum acidente, ou de você fazer alguém sofrer algum acidente, porque qualquer coisa que acontece, por menor que seja no universo, na nossa vida, um cachorro que dá um passo a menos, um cachorro que dá um passo a mais, um passarinho que distrai a sua atenção, verdade. Qualquer coisa que acontece no universo, ele tem o seu efeito. Tem até um filme, né, Efeito Borboleta. Muito bom, Efeito Borboleta. Bom demais, esse filme é maravilhoso. Porque assim, tudo que acontece muda. Se você deu um atrasadinho, vou na cozinha pegar o celular que eu esqueci. Pronto, você podia ter fechado alguém causado acidente, você podia ter se estressado. Então a gente tem que entregar a vida para Deus e agradecer. Olha, obrigado por tudo. A minha sogra é uma pessoa que tem muita fé. Então qualquer coisa que acontece, ela louvado seja Deus. Amém. Louvado seja, às vezes eu fico até meio, pô, mas me lasquei hoje, ela tá falando louvado seja Deus, ou então alguma coisa aqui, mas tá certo, louvado seja Deus por tudo, porque Ele é o Senhor de tudo. Uma mulher me contou também que ela estava andando na rua e foi chegar os ladrões, né, ela, o sangue de Jesus tem poder, o sangue de Jesus tem poder, o sangue de Jesus tem poder, e eles, passa aí moça, passa o dinheiro, o sangue de Jesus tem poder, ela só falava isso, né, aí os ladrões, essa mulher é louca, vamos embora, e não assaltaram ela não. É, essa loucura do céu, né. Vamos cantar, querido? Vamos, padre. Tem uma música que o senhor gosta muito, que é essa aqui, o pessoal de casa também acho que já conhece um pouquinho, né. Deus é por mim, Deus é por mim, Deus é por mim. Ele é o Pai que me ama e me abraça, Deus é por mim. Ele me acolhe, me sustenta e me levanta,
Ele é o farol na noite escura da fé. Ele é o mar, eu sou apenas um barquinho. Deus é por mim. As ondas vêm, as ondas vão, mas Deus é por mim. O vento forte que me leva pro abismo, mas Deus é por mim. Não tenho medo porque Ele está presente. Ele é o farol na noite escura da fé. Ele é o mar e eu sou apenas um barquinho. Deus é por mim. E se não fossem, ai, ai, ai. Deus é por mim. Acredita que Deus é por você. Acredita que você não está sozinho. Acredita que há um Deus maravilhoso e todo-poderoso que cuida de você, creia. Então, não fica preocupado hoje não, não fica angustiado, não fica assim ansioso. Isso faz mal para o coração. Acredita, Deus é por você. Sabe em quantos momentos da minha vida, eu preocupado, angustiado, achando que não ia dar certo, eu disse, não, Deus está comigo. O que depender de mim eu faço, o que não depender, Deus faz por mim. Então Deus faz por você hoje, Deus faz por você hoje, meu irmão, minha irmã, acredita nisso. Recebe Deus na sua vida, recebe o Senhor na sua casa, recebe esse Deus maravilhoso e todo-poderoso, que entra no seio da sua família. Acredita, Deus é por mim. Deus é por você, Deus é por cada um de nós, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém, amém. Deus é por mim, querido. Amém. As ondas vêm, as ondas vão, mas Deus é por mim. O vento forte que me leva pro abismo, mas Deus é por mim. Não tenho medo porque Ele está presente. Ele é o farol na noite escura da fé. Ele é o mar e eu sou apenas um barquinho. Deus é por mim. Leve esse refrão com você. Deus é por mim. Deus é por mim. Deus é por mim. Ele é o Pai que me ama e me abraça. Mas Deus é por mim. Ele me acolhe, me sustenta e me levanta. Ele é o farol na noite escura da fé. Ele é o mar e eu sou apenas um barquinho. Deus é por mim. Deus é por mim. Deus é por mim, Deus é por você, Deus é por cada um de nós. E é por isso que Ele nos fala também. Então vamos ouvir a palavra de Deus. E Deus nos sustenta no nosso dia a dia e cuida de mim, cuida de você, cuida de cada um de nós. Nós vamos meditar a palavra de Deus, que hoje está no Evangelho de Jesus, segundo Mateus, capítulo 6, versículos de 25 a 34. Preste atenção, é Deus que fala para mim, para você, para cada um de nós hoje, para todos nós. Portanto, eis que vos digo, não vos preocupeis por vossa vida, pelo que comereis, nem por vosso corpo, pelo que vestireis. A vida não é mais do que o alimento, e o corpo não é mais do que as vestes? Olhai as aves do céu, não semeiam nem ceifam, nem recolhem em celeiros. E vosso Pai Celeste as alimenta. Não valeis vós muito mais do que elas? Qual de vós, por mais que se esforce, pode acrescentar um só dia à duração de sua vida? Preste atenção, porque é Deus quem fala para você. Buscai em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça,
e todas essas coisas vos serão dadas em acréscimo. Não vos preocupeis, não vos preocupeis com o dia de amanhã. O dia de amanhã terá suas preocupações próprias. A cada dia basta o seu cuidado. A cada dia basta a sua própria preocupação. Essa é a palavra de Deus. O Senhor diz para mim e para você: não viva preocupado com a sua vida. A preocupação não vai ajudar em nada. Não vai ajudar você de forma nenhuma. Preocupação não, você tem que fazer o que tem que fazer. Então o Senhor diz: olha, não se preocupe com o que vai comer, com o que vai vestir. A vida vale muito mais que o alimento, que o corpo. Aprenda com os pássaros, aprenda com as plantas, com as flores, que são lindas. Deus cuida deles e vai cuidar de você, e cuida de você com mais esmero ainda, porque você ainda é mais importante que os pássaros, você ainda é mais importante que as flores. Deus cuida de você. Busque primeiro o reino de Deus, busque as coisas do alto, e você terá força, você terá o sustento, terá tudo. Deus não vai lhe abandonar. Então não se preocupe com o dia de amanhã. Viva cada momento, viva cada instante, viva esse dia de hoje crendo em Deus, tendo fé. Acredita. E o Quirino tem uma música bonita para esse momento, né, Quirino? Tudo que quiser você vai conseguir quando você quer. Ninguém vai impedir, um sonho é bom. E aquele ideal de todo irmão, vamos juntos seguir. E para aquele irmão que nunca acreditou, vamos dar as mãos, pois Jesus falou: não basta um sonho, tem que acreditar. Ah, você e eu mais uma vez aqui, feito crianças na vida sorrir, agradecendo sem nada pedir, dando glórias a Deus e a vida seguir. Glória a Deus. Então vem, irmão, que a hora chegou, cantei com todo louvor ao nosso Deus de amor. Então vem, irmão, que a hora chegou, cantei com todo louvor ao nosso Deus de amor. Você e eu mais uma vez aqui, feito crianças na vida sorrir, agradecendo sem nada pedir, dando glória a Deus e a vida seguir. Dê glória a Deus. Então vem, irmão, vem, irmão, que a hora chegou, cantei. Cante. Com todo louvor ao nosso Deus de amor. Então vem, irmão, que a hora chegou, cantei com todo louvor ao nosso Deus de amor. A quem? Ao nosso Deus de amor. É isso, é confiar e acreditar em Deus e louvar o Senhor, louvar por tudo, tudo que acontece na sua vida. Louve a Deus, acredite sempre no Senhor, creia mesmo, Ele está com você em todos os momentos da sua vida. Olha, eu quero falar uma coisa muito importante para você. Eu tenho encontrado pessoas que dizem: a Ultrafarma vende realmente mais barato, e todo mundo diz isso. A Ultrafarma tem aquela promoção especial, é legal porque eu ligo na Ultrafarma, recebo o meu remédio em casa, muito bom mesmo. Então você que está acompanhando o programa, está precisando de um remédio, está precisando, né, de melhorar o seu orçamento, gastar menos com medicamentos, procure a Ultrafarma. O Sidney Oliveira, ele se preocupa muito
em fazer promoção, em abaixar os preços dos remédios, principalmente aquele remédio de uso contínuo. Então, acesse o site da Ultrafarma, confira os preços, confira as promoções que o Sidney Oliveira cria para você. Ou você liga agora, liga depois, liga a qualquer hora para você pedir o seu remédio e receber em casa. O telefone 0 11 5591 1466 5591 1466. Ultrafarma, tá no coração da gente. Eu agradeço a Maria Bernarda, que mandou para a gente a sua história, contando como a gente tem que confiar em Deus e acreditar. Ela, a princípio, não tinha casa, vivia de favor em uma casa, em outra, em cada lugar que ela passava, ela era injustiçada, não se dava bem, não se entendia com as pessoas, mudava de casa, ia para outra, acontecia a mesma coisa, e assim foi a sua vida. Depois ela teve também uma filha, mãe solteira, e de repente a sua vida não estava boa, ela estava cheia de problemas, angustiada, desesperada, o que fazer, não se encontrava. E foi então que a Maria Bernarda descobriu Jesus na sua vida, se encontrou com o Senhor, passou a participar das missas, a ouvir os programas de evangelização, assisti-los, e aí a sua vida foi transformada. Com Jesus ela se encontrou, com Jesus ela pôde então firmar o pé em algum lugar e ficar tranquila. É interessante isso, né? Às vezes a gente fica procurando a felicidade, procura aqui, procura ali, procura numa casa, procura numa cidade, procura num bairro, num país, procura, vai em outro e muda e não acha. Mas em Deus a gente encontra a paz, encontra a tranquilidade, encontra a segurança. E de repente a pessoa está lá numa casa achando que é problema das pessoas que estão com ela, ela tem que mudar de casa ou tem algo ruim naquela casa. Não, coloca Jesus nesta casa e tudo vai ficar bem. Obrigado, Maria Bernarda, pela sua carta, pelo seu testemunho, e que você permaneça sempre com o Senhor. Deus abençoe. É isso, né, querido? Quando a gente encontra Deus, a gente se encontra também e consegue ser feliz aonde a gente estiver. Sem Deus a gente não é feliz em lugar nenhum, pode procurar a felicidade aonde for que não acha. É buscar as coisas do alto, né? A gente, lembra da história de um porquinho que o senhor contou? Faz tempo já aqui, né? O porquinho foi o primeiro dia do programa, foi a nossa estreia. Ah, né? Foi a estreia, né? Eu lembro que o senhor contou um porquinho, só ficava rastejando, só olhava para baixo, só fuçando. A poeira, um porquinho bobo, né? Ele não era palmeirense, esse porquinho, não. Palmeirense é esperto. Porquinho bobo, só olhava para as coisas do chão, ficava na poeira, e esquecia de olhar para cima, né? Buscai as coisas do alto, né? Buscai aquilo que vem do céu, que vem para te renovar, para te mostrar uma nova vida, mostrar um novo sentido, né? É isso que a gente busca, um sentido. A cada dia a gente está buscando isso. A gente às vezes quer se satisfazer com o bem material, com um relacionamento bem sucedido, ou com um cargo bem colocado na vida, ou com muito dinheiro na conta bancária. Mas nada disso, padre. A gente vê tanta gente aí que tem tanto e não se realiza. Sabe, a pessoa de repente mora num apartamento e fala, ah, eu vou ser feliz quando eu tiver um apartamento melhor. Sim. Ou então ela mora de casa de aluguel, ah, eu vou ser feliz quando comprar meu aluguel. Não que ela não, quando eu comprar minha casa, né? Própria. Não que ela não tenha que lutar por isso, claro. Ou eu vou ser feliz quando eu tiver em outro emprego, ou eu vou ser feliz quando eu me casar, ou vou ser feliz quando me separar, vou ser feliz quando tiver aposentado. Quer dizer, você pode ser feliz aonde você estiver, em qualquer situação, basta ter Deus na sua vida, como lembrou o Quirino, buscar as coisas do alto, olhar para Deus, para as coisas de cima. Aí você é feliz num barraco, é feliz numa mansão, é feliz em qualquer profissão. Tem uma música que canta assim, ó:
Eu e minha esposa, a gente canta na missa. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e tudo mais vos será acrescentado. E tudo mais vos será acrescentado. Aleluia, aleluia. Nem só de pão o homem viverá, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Aleluia, aleluia. E é a palavra de Deus hoje, amém, né? Amém, Padre. Buscai primeiro as coisas do alto, buscai primeiro o reino de Deus e tudo vos será acrescentado. Aí a pessoa vence, a pessoa cresce, prospera, ela casa, ela é feliz, ela acerta o seu casamento. Quando a pessoa tem Deus, ela tem sabedoria, tem força, tem coragem, aí ela não vive preocupada, angustiada, preocupada com o futuro. O que vai ser do meu futuro? Não, entrego nas mãos de Deus, ele vai ser lindo, maravilhoso. E não é troca, né, Padre? Não é uma troca, é assim, você se abandonar para as coisas de Deus, não é? Porque você, ninguém merece nada, aqui nessa terra, nesse chão que a gente pisa, ninguém, absolutamente ninguém merece coisa alguma, é tudo por graça de Deus, você Amém. Não tem o que você tem, a tua vida não é porque você vai na igreja, porque você dá o dízimo, ou porque você faz obras. Deus não precisa de nada, Deus não precisa de nós para nada, né, Padre? Né? Nós que precisamos dele. Nós precisamos dele para tudo, né? A gente tem que inverter esse papel. Amém. Aí. A gente não pode se convencer. Né? Então vamos pedir a bênção da água e a gente... Né? Já está acabando? Está acabando. Vamos pedir a bênção da água então? Pronto. Vamos aqui. Você que está em casa também, prepara a sua água, prepara o seu copinho, a sua garrafinha com água. Deus quer abençoar esta água que é fonte de vida e princípio de purificação. E todos que beberem dela sejam hoje lavados, purificados. Mas eu quero que você acredita mesmo que Deus pode fazer esta obra na sua vida, que Deus pode curar, pode fortalecer, pode animar você. Com esta água Deus quer lavar você de toda preocupação, de toda ansiedade, de toda tristeza neste novo dia. Abençoa, Senhor, esta água. Nós te pedimos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, amém, amém. Quirino? Foi Padre Abélio. Vamos beber da água? E que você que está aí também, com o seu copo com água, beba desta água com fé agora e com essa certeza de que você tem um Deus maravilhoso que cuida de você, porque o Senhor é Pai de bondade, que nos ama, e porque nos ama, nos abençoa. Então que você beba desta água com fé agora, mas nessa certeza de que Deus está lhe curando, lhe abençoando. Quantas pessoas neste momento estão sendo curadas porque creem? Quantas pessoas estão sendo lavadas porque creem? Quantas pessoas estão sendo protegidas, libertas do mal, porque têm fé e acreditam no poder do Senhor? Deus abençoe esta água em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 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 E assim então nós chegamos ao final de mais esse programa Em Sintonia com a Fé. Eu quero agradecer ao Frei Sebastião Benito Qualy e todos da Milícia da Imaculada que nos acolhem aqui na sede da Milícia em São Bernardo do Campo, a Milícia da Imaculada que tem a Rádio Imaculada Conceição e a Rede Milícia SAT. E espero você na Rádio 9 de Julho, AM 1600 kHz, e também espero que você adquira o nosso livro Seja Autêntico, que está nas boas livrarias católicas, nos ajude a evangelizar e também seja mais autêntico e verdadeiro, vença, seja feliz com as mensagens do livro Seja Autêntico. Um abraço, Sidney Oliveira, tudo de bom para você, obrigado, né, por colocar este programa no ar, mas amanhã a gente volta aqui no mesmo horário.